Eu gostaria de falar um pouquinho com vocês da palavra de Deus sobre esse nosso tema íntimos de Deus. É um tema que na Páscoa passada, depois da Páscoa, nós já entramos nele. Então, nós estamos praticamente um ano falando só sobre isso, sobre ter intimidade com Deus e buscar a presença de Deus. E eu até usei uma expressão com os jovens, quase uns 2 anos atrás, que vamos pagar para ver se existe esse Espírito Santo ou não existe, ou só os nossos pais que contaram para nós. Ou só é para eles, ou serve também para nós. É isso que o jovem deve ter. Foi buscar e falou: não, eu quero uma experiência eu ter. Meu pai teve a dele, eu quero ter a minha. E a gente buscar de todo o coração. Porque esse Espírito Santo é derramado a quem abre o coração para receber. E graças a Deus eu tenho visto esse Espírito Santo tomando os jovens, tomando desde dos 10, dos 11, 12, 13, 14, 15 e por aí vai. Esse Espírito Santo, ele não tem idade para a gente abrir o coração e receber ele. E falando sobre íntimos de Deus, Gabriel Bossardi leu no começo do culto, e nós vamos estar lendo alguns parágrafos do nosso profeta sobre intimidade e sobre aproximar de Deus, porque eu, olhando as Escrituras, olhando o mensageiro, a mensagem que foi nos enviada para esses últimos dias, eu olho e leio as mensagens e falo: não, nessa última era eu não conheço, e nem olhando a Bíblia, um profeta mais íntimo de Deus, igual esse homem chamado William Branham. Antes da gente ler a escritura aqui, a mensagem Imagens de Cristo, logo no começo, primeira página, mensagem Imagens de Cristo, ele diz assim: veja que lindo, que maravilhoso. Que coisa doce e poderosa. Estou tão feliz por estar na casa do Senhor. Só há um lugar melhor, e este é estar com o Senhor, não é? Ele pergunta. Ele chegará um dia, e seja quando for, eu só quero estar pronto. Minha maior e única ambição é ver Jesus Cristo glorificado, vivo para isso. E eu estou tão feliz, o nosso testemunho, que já se estende por 31 anos, agora eu o tenho humildemente servido. Se eu vivesse 1 milhão de anos, se eu tivesse tudo isso de vida para viver, eu queria viver cada minuto para Ele. E se eu soubesse que eu seria rejeitado no final, ainda assim seria um privilégio viver para ele. Ele conhecia Jesus, não conhecia? Ele tinha intimidade, não tinha? Ele é tão real e tão bom. E nunca encontrei qualquer coisa em todas as viagens da minha vida que se comparasse com o companheirismo que nós temos quando estamos sozinhos, ele e eu. Ah. Ele e eu. Não há comunhão mais doce. Isto é maior que o amor por qualquer coisa, pela esposa, filhos, ou qualquer coisa. É o amor de Cristo. É tão bom. Ele continua seguindo. Isso é maravilhoso, irmão. Vamos nos colocar de pé? E vamos ler no Salmo 25, no versículo 14.
É o que está aqui atrás dessa nossa camiseta. Oh, Deus. Eu passei o dia, correria, muita coisa, e a gincana amanhã, e eu ia falar hoje, mas em meio à correria do dia, muitas vezes eu me peguei em lágrimas, chorando, sabendo o que eu ia falar nas coisas, tantas coisas assim do que é ter uma intimidade com Deus. Irmão, isso é uma revelação. A gente que busca tantos mistérios, tanta coisa grande, meu Deus, um companheirismo íntimo com Ele. As outras coisas é fichinha. É demais, é demais. Salmo 25, versículo 14, diz assim. Tem várias traduções. Nessa diz assim: a intimidade do Senhor é para os que o temem, aos quais ele revelará os segredos da sua aliança. Em outras traduções, o segredo do Senhor é para os que o temem, diz também que fará saber o seu conserto, a sua aliança. Mas num contexto, é isso. Fala de segredo, fala de intimidade, fala de aliança com Deus, para aqueles que o temem. Querido Pai, te agradecemos, Senhor, pela tua palavra que é maravilhosa, Senhor. Mas nós queremos que ela viva dentro de nós. Isso é que vale, isso é que é importante, Senhor. Muito obrigado por tudo, Senhor. E fale aos nossos corações em poucos minutos, Senhor, que vamos estar falando, que o Senhor possa falar grandemente, Senhor, aos nossos corações, que possamos sentir essa intimidade, que possamos sair daqui, Senhor, mas não da tua presença, Senhor. Saímos daqui porque temos que ir para nossas casas, temos que dormir porque estamos ainda nesses corpos, mas queremos viver na tua casa, Senhor. Essa é uma coisa que nós pedimos, Senhor, e não vamos desistir, vamos lutar para isso, é viver na tua casa para todo sempre, amém. Aleluia, entregamos tudo em tuas mãos, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém, Senhor. Podeis assentar, irmãos. Em 2 Coríntios, no capítulo 4, no versículo 16, diz que é para nós não desfalecermos, mas ainda que o nosso homem exterior se corrompa, o interior, ele se renova de dia em dia. Quando Paulo falou isso, ele estava falando de um renovo diário. De uma presença de Deus diariamente na nossa vida. Isso mostra que Deus espera de nós uma busca a Ele todos os dias. A expectativa de Deus é encontrar conosco diariamente. Em Gênesis 3, no versículo 8, diz que Deus tinha companheirismo com seus filhos. Ao entardecer, Deus descia todos os dias para ter companheirismo com Adão e Eva. Todos os dias era essa comunhão. Ah, mas não era enjoado? Não. Eu creio que não. Eu creio que era um prazer. Em perguntas e respostas de Gênesis, você lê ali, é maravilhoso como o irmão Brana, ele declara e faz um quadro de como Deus desce para ter companheirismo. Ele desce para dar um beijo de boa noite para os seus filhos. E dizer assim, irmão Brana, a palavra do irmão Brana diz assim, e aí, passaram bem? Como é que foi o dia? Intimidade, irmão. Uma comunhão de perto. E é isso que Deus quer com cada um. Às vezes achamos que somente ir à igreja, nos cultos racionais, semanais que a gente tem no domingo, e às vezes encaixamos um numa quarta-feira e na correria do dia, e nós achamos que isso já é suficiente. Com apenas, talvez, no domingo, ou tem outras igrejas que é no sábado,
E isso é bom. Claro que é maravilhoso, já é um desafio. Sabia disso? Já é um desafio para nós participar durante a semana de todos os cultos. Mas para Deus, ainda não é suficiente. Não é suficiente. Se a gente olhar esse tempinho que nós estamos no culto, é o mínimo. Eu não sei se dá os 10% da semana que a gente dedica para ele. Só os cultos. Mas Deus espera de nós mais que isso. Ele espera uma intimidade, uma relação diária com ele. Isso é ser íntimo de Deus. Quando Jesus esteve aqui, ele nos ensinou a orar. Todo mundo sabe a oração, acho que sim, né? Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. A orar pelo dia, pelo pão de hoje, está aí amanhã. Amanhã ele vai dar e vou orar de novo, pelo pão de amanhã. Essa é a oração, é diária. É algo que Deus espera de nós, dia após dia, encontrar com cada um de nós. E nós nos achegarmos a ele. Quer dizer, então, que temos que agradecer a Deus pelo pão? Pela refeição, todos os dias? Essa é a oração que ele nos ensinou para a gente fazer. Orar de novo, todos os dias nos achegar a ele. Deus espera de nós essa busca diária. Desde o princípio foi assim. Deus quer falar conosco, Deus quer conversar conosco todos os dias. Esse é o nosso tema. Íntimos de Deus. Quando Deus libertou o povo do Egito para levar uma terra que manava leite e mel, a terra prometida, ele disse para Moisés: Moisés, chega para Faraó e diz assim. Quantos lembram? O que foi o pedido de Deus? Liberte o meu povo. E tem mais uma coisinha. Faraó, liberte o meu povo. Para que me adore. Deus espera de nós muito mais do que nos libertar, do que nos curar, do que nos livrar de algo. Ele espera que a gente fique livre, mas para adorar a Ele. Adorar a Ele de todo o coração. Na caminhada do deserto, Deus mandava o maná, de novo, todo dia. Não podia guardar o maná para outro dia, porque estava podre. Era um maná diário, uma comida diária. Para o povo, quando saiu do Egito, caminhando no deserto. 2 milhões de pessoas. E Deus mandava o maná e todos comiam. E teve uns que guardavam e não dava certo. Será que Deus tem prazo de validade na comida que ele manda? Não é isso. É que ele queria que no outro dia o povo fosse de novo lá e pegasse o maná e agradecesse a ele. Isso é de Gênesis a Apocalipse, irmão. Uma intimidade que ele quer conosco. Em Jeremias diz que as misericórdias do Senhor, elas se renovam a toda manhã. Ah, não tem mais jeito, não tem mais... Tem jeito sim. Ele está sempre nos esperando. A noite pode ser longa, o choro pode durar a noite inteira, mas a alegria, ela vem pela manhã. Meu Deus do céu. E Deus quer... Deus tem essa expectativa conosco, dessa busca diária. É muito importante, irmão, ser íntimo de Deus. Isso faz parte de um verdadeiro cristão. Uma pessoa que quer servir, quer aceitar o Senhor Jesus Cristo, ele espera de nós isto. É ter
é ter essa visão, podemos dizer assim, essa revelação do que é ser noiva dele. Do que é ser filho dele. Do que é ter o coração aberto e Deus vir e habitar lá dentro. E ter essa comunhão. Em minha caminhada cristã, eu já vi alguma coisa. Eu estou com 45 anos. E sempre convivi desde pequeno, no meio de encontros, no meio de reuniões. E depois fui pegando a idade ali, jovem, e adolescente, jovem ali. E sempre no meio dos jovens, trabalhando ali com jovens. E sempre nessa correria, sempre envolvido com pessoas, com o povo, assim, com os irmãos. E também liderando os cantos, cantando com a música, pregando a palavra de Deus, assim, sempre envolvido. E eu tenho visto uma grande dificuldade das pessoas manter uma vida estável, espiritualmente falando, com Deus. Às vezes, vai lá em cima e depois, quando você olha a pessoa, ela está lá embaixo de novo. Por quê? É tão difícil manter uma relação íntima com Deus, espiritualmente falando. Eu já vi muita gente dizer assim, nossa, teve um tempo que eu orava bastante. Hoje eu não oro nada mais. E ele continua professando essa mensagem, continua professando esse Jesus, crendo de verdade, não estou duvidando, mas por quê? Ter esses níveis tão grandes. Por que isso? E eu vi muita dificuldade nisso. É muito bom a gente estar nos cultos. É maravilhoso. E às vezes, quando a gente sente falta de alguém, irmão, vem no culto. Para mim, o culto é importante, maravilhoso. Mas não é tudo. Não é o que vai te sustentar no teu dia a dia, na tua caminhada. Em Hebreus, no capítulo 10, no versículo 25, Paulo fala isso. Ele diz assim, ó, vocês estão deixando de congregar, vocês têm que congregar. É importante você estar nos cultos. É importantíssimo. Isso faz parte de uma comunhão, de uma intimidade, de tudo. Mas nós, às vezes, descansamos e achamos que a gente vem no culto, a consciência, fui no culto. Consegui ir no culto quarta, sexta e domingo. Parece que quer ganhar um prêmio. E mais, não é por regras e nem por leis. Deus não quer impor nada também. Você não tem que vir ao culto porque, não, está falando que tem que vir, então eu vou. Também não é isso. Deus criou os anjos. Os anjos adoram a Ele 24 horas por dia, todo o tempo. Santo, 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 santo. Eles foram criados para isso. Nós fomos criados com um livre-arbítrio. A gente faz isso se a gente quiser. E se a gente está fingindo, podemos fingir para o pastor, podemos fingir para os irmãos. Nunca vamos conseguir fingir para Deus. Ele quer, Ele olha o teu coração. Ele sabe se você está vindo na igreja por Ele, por amor. Não por interesse ou por nada. Apenas por prazer de vir e adorar a Ele. E ouvir Ele falar com você. Deus espera de nós essa intimidade. Por quê? Ele conhece o nosso íntimo, irmão. Não tem como enganar Deus. Não tem. É por amor, por desejo de estar com Ele. Não por religião, cumprir regras e leis. Não, não. A vida cristã é baseada numa relação íntima. Sem forçação. Sem forçar.
apenas pelo fato de querer estar com Deus todos os dias. A oração tem que ser um prazer. Ler a palavra de Deus tem que ser um prazer, tem que ser por amor. Louvar a Deus sentindo mesmo. É sentir a presença dEle no dia a dia. Eu ando com meu Deus na rua, e quando chego em casa, Ele está comigo. Eu falo com meu Deus na hora de dormir, e logo quando acordo, digo, eis-me aqui, sou de Jesus. E mesmo atarefado, sempre estou ligado. Eu não abro mão da presença, no partir do pão, em cada comunhão. Graças, graças por tudo, sou de Jesus. Essa é a vida. A vida do cristão é isso, é diariamente. Não importa se o irmão está vendo ou não está vendo, é eu e ele. Isso é ser íntimo de Deus. É ter sede. É ter fome. De quê? Dele. É como natural, irmão. Como natural. Você acha que tu come, eu vou comer demais hoje, ó, que churrascada, que coisa mais boa, eu vou comer, ó, que sobremesa, meu Deus, tem um monte de sobremesa, vou comer bastante, porque eu vou passar a semana inteira, não preciso comer. Capaz. Chega de tarde, tu já está com fome de novo. Não aguenta nem no outro dia de manhã. Você quer comer mais. Assim é com Deus. Assim é com Deus. A palavra de Deus fala isso. Sede, fome. A palavra de Deus diz que Ele vai se derramar. A chuva ia derramar aos sedentos. Sedentos é quem? É quem tem sede. Quem não tem sede vai desperdiçar água. Bem-aventurados que têm sede e fome de justiça, porque eles serão fartos. É a palavra de Deus. Oh, Deus maravilhoso. É como um casal apaixonado. Como que é um casal apaixonado? É um para lá e outro para cá. De vez em quando eu dou uma olhada para ele. De vez em quando eu falo com ele assim, ó. Legal estar com você. Não é assim. Um casal apaixonado, ele ama estar junto da outra. Ama estar junto do outro. É amor, irmão. A Bíblia compara isso a um casal também. Nós estamos para quê? Nós estamos vivendo para quê? Para a gente casar. Com quem? Com um noivo. Aí quem é nós? Nós somos a noiva. Ele ama sentir o cheiro do outro, o contato, a presença, a voz. Tudo é lindo. Nada é mais importante que estar com a pessoa que a gente ama. Não apenas buscar conhecimento acerca de Deus, irmão. Saber grandes mistérios, promessas que Ele tem para nós e tal, mas é se envolver com Ele. Se envolver com Ele. Nós estamos vivendo num mundo que a moda é ficar. É uma loucura, não sei como que acontece isso. Ah, eu fiquei com 10 meninos. Ah, eu fui numa festa, fiquei com 15. Ficar, essa é a moda, ficar. E tem muito crente que adora ficar com Deus. Mas Deus não é um Deus de ficar. Deus quer casamento. Deus quer compromisso, sincero, fiel. É isso que Ele quer. Ele quer casar com a gente. Meu Deus do céu. Você tem olhos só para Ele, você só quer Ele. Você tem prazer só com Ele. Você não vê a hora de estar com Ele, irmão. Eu acredito muito, Jesus falou isso, eu acredito muito. Numa relação com Deus, a sós. Quando ninguém está vendo. Quando você é você mesmo. E ele é sempre ele mesmo.
Mas nós não. Nós somos humanos. Na frente de todo mundo, a gente é uma coisa. Por mais que a gente... Vou ser sincero, vou mostrar bem o que eu sou. Não, a gente não mostra. Mas a sós, eu acredito muito como Jesus falou assim, vá no teu secreto. Conversa com o Pai. Jesus falou isso. Fecha a tua porta. E fale com Ele. Converse com Ele. Ali não tem ninguém vendo. É só você e Ele. Ali você não tem como fingir. Ali você fala coisas que você não falaria para ninguém. Mas Ele te ouve. Não teria coragem de expressar no público, mas no quarto. Onde o casal, o lugar onde o casal fica, só o casal. Fecha a porta, é só o casal. Essa intimidade que Deus está querendo com a sua noiva. Oh, Deus. Paulo diz assim, orar sem cessar. Orar sem cessar. Não quer dizer que é para a gente viver dentro de uma igreja. Não é para a gente entrar para o quarto e ficar ajoelhado e ficar orando todo dia. Não. É para você, quando você estiver na escola, você está orando. Para você estiver no trabalho, você está conectado com Ele. Você sai da igreja que o culto terminou, terminou nada. O culto sou eu, está indo comigo para casa. É isso que é orar sem cessar, é isso que está em espírito o tempo todo. É no trabalho, em qualquer lugar, é brincando, irmão. Brincando com seus filhos. Entre os jovens brincando em qualquer lugar. Isso é estar vivendo para Ele, em santidade, respeitando uns aos outros. A intimidade com Deus vai muito mais além do que a gente pode imaginar. Nós começamos a estudar um pouco, isso aqui vai fazer um ano. Ah, outra Páscoa, vamos inventar uma outra coisa, um outro tema. Eu acho que não dá. Porque nós não atingimos nada ainda de intimidade. Parece que tem tanta coisa. É que não é questão de tema, de Páscoa. Esse ano eu vou ser íntimo, o outro ano eu não vou ser mais. Não, intercessão do ano passado também não terminou até agora. Continua ainda. Ainda continua. Isso é para a vida toda, irmão. Intimidade com Deus é para a vida inteira. Não é, eu já fui íntimo demais, agora não, agora já estou tranquilo. Já. Não, não é assim. Você pensa nele o tempo todo. Você está apaixonado. Isso é cristianismo, é viver intensamente o amor de Deus. É ser íntimo de Deus. Mas para chegar, irmão, a um nível de intimidade com Deus, você tem que se jogar aos braços dEle. Você tem que se jogar aos pés da cruz. Eu amo o apóstolo João. João é maravilhoso. João, ele representa a noiva do Senhor Jesus Cristo. Ele era íntimo de Deus, o apóstolo que Jesus mais amava. Mas por quê? Por que que Jesus? Jesus faz acepção de pessoas? Jesus escolhe quem ele vai amar mais ou não? A gente olha assim a vida de João, não bate um ciúminho em você? Olha assim, mas... Mas Deus não faz isso. Acepção de pessoas, ama um mais que o outro. Davi, o homem segundo o coração de Deus. Abraão, amigo de Deus. Deus chamou Abraão de amigo. Mas nossas escolhas, irmão, nossas atitudes faz diferença diante de Deus. Faz. Podemos agradar a Deus com as nossas atitudes.
Sem fé é impossível agradar a Deus. Então há como agradar a Deus. Há como chegar nele de um jeito diferente. Uma intimidade. Que você toca o coração dele e ele olha para você. Você já parou para imaginar Deus olhando dentro de você assim? Ah, você é maravilhoso, meu filho. Isso está aberto a qualquer um. Não querendo nada em troca. Ah, eu vou fazer isso para ganhar. Não dá também. Não dá certo. Assim não funciona também. Deus conhece o nosso coração, o meu e o seu. Quando Jesus disse assim, aquele que quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. Toma a tua cruz. Aquele que quiser ganhar a sua vida, perdê-la. Mas aquele que perder a sua vida por amor a mim, esse vai ganhar. Aí eles ouviram assim, tá bom. João não foi um privilegiado para ser íntimo. Ele foi íntimo porque ele teve uma atitude. Quando Jesus falou isso, ele falou para todo mundo. Quem quiser perder, agora quem quiser ganhar, defender a sua vida, pode defender, mas vai perder. Estou dando uma sugestão para vocês, ó. Aquele que perder a sua vida por amor de mim vai ganhar. Mas aquele que tentar ganhar a sua vida, vai perder. E se quiser vir após mim, nega-se a si mesmo. Nega-se a tua vida. Ó, aí começou, veja bem isso aqui, ó. Como é maravilhoso para a gente pegar isso aqui. Na última ceia com os discípulos, Jesus disse assim, é chegada a hora. E um de vós há de me trair. Um de vós há de me trair. E começaram a perguntar, Senhor, seria eu? Aí o outro, Senhor, sou eu? Aí Pedro saltou assim, Senhor, eu não vou te trair. Eu morro se for preciso. Onde estava João? Vem cá, Gui, fica em pé aqui. Jesus falando e João bem aqui assim, ó. Deitado no peito de Jesus. Na intimidade. Quietinho. E os outros falando, sou eu, Senhor, sou eu. Até que Jesus não falou nada. Aí eles ficaram assim. Aí faz sinal pro João perguntar, porque pro João eu acho que ele fala. Aí João bem deitadinho lá, eles fizeram, fala João. Senhor, quem há de te trair? Aí Jesus vai falar aquele que eu der o bocado, molhado, tal. Eles sabiam que tinha algo a mais em João. Alguma coisa a mais em João. Jesus e Pedro, a atitude de Pedro. Senhor? Não, Senhor. Eu morro por ti. Jesus vira para Pedro e diz assim, Pedro, nesta noite, antes que o galo cante, três vezes tu vai me negar.
Pedro ficou triste. E seguiu. E a coisa continuou. E os outros, a palavra de Deus diz em Mateus 26, a partir do 31, ali tu pode ver, os outros disseram também: Senhor, nós também vamos morrer por ti, se for preciso. Ali diz que todos disseram a mesma coisa que Pedro. E logo Jesus foi preso, foi para o Getsêmani, foi preso ali e tudo. E aí começou aquele sacrifício, irmão. Um julgamento injusto. Jesus apanhou como um condenado, como um malfeitor. Nós estamos na Páscoa relembrando isso, irmão. Fôssemos buscar assim, quinta-feira foi ontem, quando ele foi preso. Um dia como hoje, num horário desse, ele já estava morto já. Todos tristes. Mas nessa quinta-feira ele foi preso. Ele foi condenado como um ladrão. Zombavam dele. A palavra de Deus diz que esbofeteavam a face dele assim. E em São João, Evangelho de São João. Guarda isso. No versículo 18, a partir do 15, diz assim, ó. E Simão Pedro e o outro discípulo que seguia a Jesus, João sempre se referia a ele como outro discípulo. Aquele discípulo que amava, ao aquele discípulo que Jesus mais amava, o evangelho dele sempre se refere a ele assim. E Simão Pedro e o outro discípulo seguiam a Jesus. E Jesus lá sendo preso e tal, levando ele, e Pedro e João, eles eram muito amigos e seguia junto. E esse discípulo era conhecido do sumo sacerdote. E entrou com Jesus na sala do sumo sacerdote. João era conhecido. Todo mundo sabia que João era discípulo de Jesus. E Pedro estava da parte de fora, à porta. E saiu então outro discípulo que era conhecido do sumo sacerdote e falou à portaria, levando Pedro para dentro. Então a porteira disse a Pedro: não és tu também, porque João a gente sabe que é discípulo, mas não é tu também dos discípulos deste homem? E disse ele: não, senhor. Não, eu não sou, senhor. Talvez João olhou assim e falou assim: não, o quê? Mas tu não falou que ia morrer por ele? Como tu está dizendo que não é nem discípulo dele, rapaz? E ele se juntou, se meteu lá, ficou lá, meio olhando Jesus. Depois chega outro de novo. Ah, mas você... você não é discípulo de Jesus? Não, não é capaz. Não, não sou. Você pode continuar lendo depois. Não, não sou. Aí tinha um parente daquele que Pedro cortou a orelha na hora que estava preso. Falou: mas tu não é aquele que cortou a orelha lá do meu irmão lá? Não, não, não sou eu. E o galo, cocoricocó. Que coisa, né? Que coisa, meu irmão. Por três vezes, Pedro negou a Jesus e fugiu. Mas João foi o único apóstolo a permanecer o tempo todo com Jesus. Arriscando a ser morto. Arriscando aprender ele também, arriscando qualquer coisa. Foi o único apóstolo a estar aos pés da cruz, quando Jesus estava sendo crucificado. A ponto de ouvir de Jesus: filho, eis aí a tua mãe. Mãe, eis aí o teu filho. A história conta que João cuidou de Maria até os últimos dias. Você vai vendo que há uma intimidade, há uma aproximação, não por uma escolha de Deus,
mas por uma atitude de João. Qualquer um poderia estar deitado no peito de Jesus. Qualquer um dos apóstolos poderia dizer assim: és tu seguidor de Jesus também, discípulo? Sim, eu sou. E João era conhecido, a história conta que João vendia peixe, ia lá vender peixe lá para dentro, negociava junto lá. Ele não tinha medo nenhum, falou: não, é Jesus, eu amo o Senhor Jesus Cristo, eu sou seguidor dele, eu sou discípulo. E João foi o único que foi aos pés da cruz. João negou a si mesmo. João decidiu perder a sua vida para ganhar. Ele não tentou em nenhum momento livrar a pele dele. Se morrer por ele, eu estou feliz. E não largou Jesus. Depois, quando Jesus ressuscitou, isso aqui para a gente ir pegando. Ó. Quando Jesus ressuscitou, encontrou com as mulheres e disse assim: ó, avisa aos discípulos e a Pedro, que eu vou estar com eles. Mas por que citou o nome de Pedro? Pedro talvez ele estava numa pior, porque ele falou e na hora negou. Então eu falei: meu Deus, Jesus ressuscitado, eu vou sumir, né? Não quero nem ver ele. Mas aí Jesus falou assim: ó, avisa Pedro lá que eu estou chegando lá. E depois ali, ó, São João 21. Olha que maravilha. Isso aqui, mano, tem que deliciar isso aqui, ó. É, exemplos para nós, assim, para a gente, ó, saborear. E depois de terem jantado, depois, na ressurreição, depois de ter encontrado com ele, depois de ter jantado, Jesus disse a Simão Pedro. Jantaram, e pela história ali, eles devem ter saído por ali, sei lá como é que era o negócio. Chegou Pedro para conversar com Pedro e disse: Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, te amo. Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, eu te amo. Três vezes. Chegou para ele de novo e disse assim: Pedro, tu me amas? A palavra de Deus diz que Pedro entristeceu. Jesus estava perguntando, num amor assim divino: você morreria por mim, Pedro? Ele disse: sim, Senhor. Deus estava olhando o coração dele. Falou: ó, tu tá igual na hora do galo lá. Ele entristeceu e disse assim: Senhor. Ele viu que nele não era nada. Ele disse: Senhor, tu sabe que eu te amo. Não é aquele amor assim que... mas eu te amo. Ele estava assim, pequenininho diante de Jesus. Assim. Jesus vira para ele e diz assim: Pedro, apascenta as minhas ovelhas. Segue-me. Jesus estava dando uma segunda chance para ele. Só vamos apagar o que aconteceu. Vamos começar de novo. Tu me amas, eu amo. Então segue-me, apascenta as minhas ovelhas. Aí logo em seguida diz assim: ó, é o seguinte, quando tu eras mais moço, eles te cingiam, você se cingia, vamos dizer assim, você se cingia, se vestia e ia para onde você queria. Mas agora, mais velho, você está um pouco mais maduro, você já aprendeu um pouco, outros vão te cingir e vão te levar para onde você não quer. Sabe o que Jesus estava falando sobre o que isso aqui? Sobre a morte dele. Que ele ia morrer por Jesus. Ele olhou assim
Era uma segunda chance. Deus dá uma segunda chance para todos nós, para a gente fazer melhor. Ele falou, mano, então tá, Senhor. Eu vou prosseguir, tá bom? Ó, aí diz aqui, ó, no São João 21, no versículo 19, diz assim, e disse isso significando com que a morte havia ele de glorificar a Deus. E disso isso, disse, segue-me, Pedro. E Pedro voltando-se, e viu que seguia aquele discípulo a quem Jesus amava. Ó, que maravilha. E que na ceia recostava também sobre o seu peito. E que dissera, Senhor, quem é este que há de trair? E vendo Pedro que esse o seguia, disse a Jesus, Senhor, imagina, nesse papo entre Jesus e Pedro, uma conversa séria, Jesus dando uma chance para ele e dizendo, ó, tu se livrou da outra, daquela lá, mas dessa aqui tu vai ter que encarar. Não adiantou escapar lá, não adiantou negar lá, tu vai ter que morrer por mim. Aí seguindo ali, conversando, como era muito amigo, talvez numa distância mais ou menos, talvez ali, em Moneria assim, João ficava ali meio de perto ali. Aí depois da conversa assim, entre Jesus e Pedro, Pedro olha e vê João. Aí ele pergunta bem assim, Senhor, e vendo Pedro a esse, diz assim, Senhor, versículo 21, e este, o que será? O papo aqui é de morte, de como morrer. Foi esse aí, vai morrer como? Aí Jesus vira e fala assim, e se eu quero que ele fique até que eu venha? De que importa para ti? Segue-me tu. E divulgou-se um dito entre o povo que João não ia morrer nunca. Falei, não, Jesus falou lá que João vai ficar até que ele venha. E Jesus não disse isso. Não importa se eu queira que ele viva. Nosso profeta fala bem assim, mensagem Apocalipse, capítulo 4, parte 2. Oh, eu gostaria de entrar bem fundo agora. Por alguns minutos para a igreja. Todos sabem e cada um vive uma vida particular com Deus. É uma questão individual. Coisas do Espírito que te levam a lugares que você não ousaria nem mesmo a falar dele. Eu tenho observado isso no meu próprio pequeno, humilde ministério, que muitas vezes eu digo algo e não sei por que disse aquilo. Não parece correto, mesmo assim alguém dirá algo. Mas eu observo que aquela coisa vem tão perfeitamente ao redor daquilo quanto possa vir. Deus a faz acontecer. Eu desejo algo assim, podia acontecer assim, e depois aquilo acontece. O Nombrando está falando disso. Quando eu simplesmente desejo e logo assim, bem, agora espere um minuto. Aquele sujeito fulano de tal, isto aconteceu aqui agora, que apenas tem que ser daquela maneira, bem, realmente eu não sei por que eu disse aquilo. E a primeira coisa que você sabe, Deus faz simplesmente daquela maneira que eu pensei. Agora, quando esses discípulos haviam dito, Jesus disse que esse homem não morrerá. Jesus nunca disse isso. Jesus disse, que lhe importa se eu quero que ele viva até que eu venha? Mas ao ver os discípulos fazendo daquilo um dito, então Jesus abaixou, tomou João e levou para cima e o deixou ver o ensaio de toda coisa. Ver o ensaio da vinda do Senhor, João viu a igreja, ele viu o fim da era da igreja, ele viu o fim dos judeus, ele viu a segunda vinda, ele viu toda a ordem, ele viu tudo assistindo de camarote, lá na ilha de Patmos. E ver
O que Deus teve que fazer? Deus ferveu ele no, em um azeite por cerca de 24 horas lá embaixo, para lhe mostrar que ele era divino. Que o divino Espírito havia ungido a essência, aquele exterior. Podemos dizer assim, aquela parte humana de João. Ele estava tão divinamente infundido nele, até ponto de que o azeite, o qual o estava fervendo por 24 horas, nem mesmo queimou. Tentar ferver um homem para tirar o Espírito Santo dele, você pode não conseguir isso. Você não consegue. Então o colocaram na ilha de Patmos e ele escreveu o livro de Apocalipse e voltou e pregou por vários anos. Vem. Você vê o que uma atitude de um homem, aonde leva ele? Uma intimidade com Deus? Oh. Aleluia, já estou encerrando. Só isso aqui, ó. Bem rapidinho, só para a gente juntar João e nós. Em Apocalipse fala dos cavaleiros. Os cavaleiros do Apocalipse. Uma unção do anticristo, diabólica, para vir massacrar a igreja. E ali dizem, em Apocalipse 6, o irmão Brana fala isso em várias mensagens, e está escrito também aqui nos selos, se desse para ler eu lia, mas é muita coisa. Ele chegou e disse assim, sobre esses, ali em Apocalipse fala, é o cavalo branco, o cavalo vermelho, o cavalo preto e o amarelo, que é a mistura dos outros três. Cavalo branco anticristo que veio para detonar a palavra genuína, deturpar. É um período que o diabo veio com esse cavaleiro. Diz ali que cavalo branco, com arco, poderoso. Mas é o anticristo. O vermelho é o sacrifício, matança dos cristãos. Foi um período de matar, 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 matar nas arenas. O preto, a era negra da igreja, um período negro. Que o evangelho já não se falava mais nada. E o amarelo é a mistura de todos. É tudo de ruim. É no amarelo. É a mistura das outras cores. Só que Deus, ele também levanta uma unção para cada período. E diz aqui, em Apocalipse, no capítulo 4, no versículo 7, diz que ele levanta os animais viventes. A unção de Deus para vir e bater de frente com esses cavaleiros, que é o período do leão, o período do boi, o período do homem e de uma águia voando. Cada período, o cavalo branco, o leão, o cavalo vermelho, o boi, o preto, o homem, o amarelo, a águia voando. O leão, Paulo, trazendo a palavra genuína, o fundamento para a igreja. Estamos fundados nos apóstolos. A doutrina dos apóstolos. A palavra pura. Depois veio o vermelho, que é o boi. Sacrifício. Trabalha, trabalha. Depois morre. Sacrifica. As arenas de Roma, matando milhões e milhões e milhões de cristãos. Depois a era do homem. Foi a inteligência. A ciência, a sabedoria, os reformadores que veio, Lutero, para resgatar de novo. E depois, uma águia voando, que é o período que estamos vivendo hoje. Uma águia voando é o quê? É também todos os outros junto. Lombana chega a dizer que é as três etapas da graça junto ali e vem junto na totalidade da palavra. A totalidade da palavra, a unção total descendo nesses últimos dias. Para derrubar esse cavaleiro amarelo. E essa águia voando, esse período, é que período? É período da revelação total. É período dos segredos ser revelados. Para os dias de hoje. É o sétimo anjo na terra. Já parou para pensar isso, irmão? E o irmão Brana vai, pega isso tudo aqui e diz assim, vai nos evangelhos, tem os quatro evangelhos, diz assim,
os quatro evangelhos representam os guardiões dos atos do Espírito Santo na terra, da igreja, os protetores. Marcos, Mateus, Marcos, Lucas e João. João representa o quê? A palavra pura, a verdade, as leis, fundamento, é o leão. Período do leão. Marcos, trabalho, sacrifício, boi. Cavalo vermelho ali em cima. E Lucas, evangelho de Lucas, inteligência, medicina. Lucas era um médico. Escrevia coisas assim, detalhes que outros evangelhos não tinham. Era a era do homem, da inteligência. João, a era da águia voando, da revelação, dos segredos, da intimidade, da aproximação dele, dos segredos que ninguém ouve, só quem tem visão de águia. Pegou? Nós temos um profeta íntimo de Deus. Apocalipse 10, só para encerrar isso aqui. Ó. Não canso de ler isso. Não canso. Apocalipse 10, a partir do 4. E sendo ouvidas os sete trovões, as suas vozes, eu ia escrevê-las. Quem que ia escrever? João. E ouvi uma voz do céu que dizia, sela o que os sete trovões falaram, e não o escrevas. João viu tudo, né? Ele ia escrever. Não escreve. Não escreve. E o anjo que via estar sobre o mar e sobre a terra levantou a sua mão ao céu e jurou por aquele que vive para todo sempre, o qual criou o céu e o que nele há, e a terra e o que nela há, e o mar e o que nele há, que não haveria mais demora. Mas nos dias da voz do sétimo anjo, quando tocar a sua trombeta, se cumprirá o quê? O segredo de Deus. Como anunciou aos seus servos, os profetas. Segredo não se conta para qualquer um. Segredo não se ponta, não se coloca em Facebook para todo mundo ver. Nós temos aqui, recebemos o segredo. Não existe isso. Segredo é na intimidade, mano. É algo íntimo. Aí tu começa a ligar os cavaleiros, a unção, aí tu vê os protetores. O evangelho de João é um evangelho que os outros três têm detalhes ali de intimidade que só João viu. Ninguém mais viu. Só ele detalhou. Porque ele estava mais perto. Ele viu tudo. Ele que viu tudo. Aí eu começo a pensar, mas que maravilha, eu estou vivendo nesse momento, nesses dias, nesse período. Nós temos que buscar essa intimidade com Deus, meu irmão. Deus revela os seus segredos a quem for íntimo dele. Tem que ser íntimo dele. É algo além, é que você procura agradar a ele. É a sua atitude a mais com ele. Não é só nos cultos, é no dia a dia, é todos os dias buscando a presença dele. É isso. Nunca um profeta foi tão íntimo como o nosso profeta. Aliás, Paulo foi um profeta por gentios? Mas ele era mais judeu, tinha cidadania romana. Agora o irmão Brana, ele era um profeta mesmo, ele é profeta mesmo por gentios. Desde pequeno, Deus cuidava dele. Nunca cuidou de um profeta como cuidou desse mensageiro. Desde pequenininho. Quando você ser grande, você vai ser assim.
Ah, eu quero dar uma fumada. Não fuma. Ah, eu vou tomar um gole. Não bebe. E vinha redemoinho, e vinha, ele se apavorava e tal. Ele não podia fazer o que ele queria. Eu falei assim, não. Ó, eu tenho segredos para contar para você. Eu tenho segredos para te revelar. Ele tinha um lugar secreto numa caverna, onde ninguém sabia. Enquanto ele estava lá, se derramando, agradecendo, ele só sentiu a presença, assim. Deus sabia onde ele estava. Deus sabia o lugar secreto do irmão Brana. E descia na caverna. E quantas vezes passava para eles as mensagens que ele tinha que pregar. Certa vez, orando assim, para cima, ele sente uma espada. Você já parou para pensar um profeta receber a espada do rei na mão? Do rei. Ele disse assim, ó, cabe perfeitamente na minha mão. Essa intimidade, irmão. Intimidade. Um profeta que disse assim, eu quero que apareça um esquilo ali, ali, ali. Criou esquilo. Tinha uma intimidade ou não tinha? Só vive essa mensagem quem é íntimo. Não tem como viver essa mensagem sem ter intimidade. É segredos, é revelação. Tem que estar deitado no peito de Deus para ouvir o segredo. Rapto é um segredo. O rapto secreto da noiva. Mombrana diz na mensagem o rapto é uma revelação. É uma reunião invisível da noiva. É intimidade, é uma relação íntima, é casamento. É conhecer Jesus de perto, no quartinho, só você e ele. Não é um espetáculo para o mundo ver. É segredo. É intimidade. Vamos conhecer Jesus? Vamos ser íntimos dele? Vamos colocar de pé? Esse é o tema da nossa Páscoa. Obrigado, Pai. Pela tua graça, pela tua misericórdia. Queremos, Senhor, essa intimidade contigo. Queremos ser íntimo contigo, Senhor. Às vezes olhamos a nossa vida como estamos longe, Senhor. Às vezes nos pegamos, Pai, passando um dia inteiro e não falamos contigo. E quando lembramos, Senhor, no final da noite, deitado na cama, e muitas vezes deitado mesmo, a gente lembra que a gente não orou. E a gente fala umas palavras meio vazia, meio decorada, dizendo, Senhor, obrigado pelo dia. Você deve olhar para nós e dizer, não é assim que eu quero. Eu quero que vocês me amam, não por lei, não por força. Obrigado, Senhor, pela tua graça. Possamos viver, Senhor, essa mensagem. E tomamos como exemplo, Senhor, nosso mensageiro, Pai, que foi íntimo de Ti, Senhor, e amou, Senhor, essa mensagem, amou essa palavra de uma tal forma. Obrigado, Senhor, por tudo. Nós Te amamos, Senhor. Aleluia, Pai.